Salve, salve, manada! Hoje nós teremos a análise de Vingança. E o escolhido da semana passada, Loki. Galera, essa semana eu li esse encadernado que saiu pela Panini Comics, o Vingança. Eu fui super entusiasmado, eu não procurei... Todo mundo, né? É, quando você olha na banca aquela capa... Eu não procurei nada na internet. Não, tipo, e quando você olha a capa, você pensa, pô, vou pagar o preço de capa, não vou nem entrar na Saraiva. E o preço é convidativo, acho que foi R$19, R$20, R$22, sei lá. Tipo, tá valendo, capa dura... É Panini Comics, você olha a capa, pô, a capa já tem os grandes vilões, tem o Caveira Vermelho, o Dr. Octopus, o Destino, o Magneto. O Magneto. E o mais louco é que assim, você começa. Eu pelo menos quando eu vi essa capa, eu pensei, caraca, faz sentido, porque a Panini, juntamente com a Marvel, obviamente, fez toda aquela apanhada com os. Com os vilões, e contando a história, tu pensa, caraca, agora eles vão juntar todos, a origem do Destino, sim, de todos aquele, esses que estão na capa, aquele, né? Solo do Magneto. Pois, né, é, todos, tem a origem de todos esses, tem aí, Loki, aí você pensa, né? Loki. Aí você pensa, caraca, vai acontecer alguma parada que vai juntar todos eles de algum... Cara, tem uma parada, que é o seguinte, tem até aqui que eu vou ler, ó, rapidinho, que é a Comic Books Resources, ela falou assim, Vingança, é fenomenal, é tudo que você espera de uma história em quadrinhos, de super-heróis. Eu dei uma pesquisada... Cara, lá fora, a galera adora. Tá bombando. Adora essa história e tal. É o... Só que, pô, eu vou falar pra vocês, cara. Se você não for, tipo, um entusiasta, se você não for um mega fã, um maluco por quadrinhos, já colecionador mesmo, eu tenho que ter as edições e tal, eu não ia recomendar ela, por quê? O leitor novato não vai curtir muito, né? Pô, nem pra novato, eu acho que nem pra novato, nem, tipo, pra você, um leitor mais antigo. Esse roteiro do Joey Cass, ele é um roteiro até bom, entendeu? Ele é bacana, é dinâmico. Eu não fiquei enjoado de ler, mas em alguns momentos eu fiquei meio confuso. Entendi. Tem uma versão, nessa história tem uma versão alternativa de alguns vários personagens e tal. Os próprios vilões famosos que estão nela, tipo... Pelo que eu não aparece eu li também aqui, mas pelo que Por exemplo, o Destino não é o Destino que a gente conhece. Sim, foi o que eu li. Esses vilões da capa são meio que personagens secundários, né? Cara, tem secundário, terciário, quarto degrau, o que for, cara. Ele aparece, são os caras aparecem por uma vez, duas vezes na parada. E não vale. Aí, voltando à história rapidinho, ele conta um pouco da Brigada Juvenil lá e tal, que vai lutando, vai se encontrando com os jovens mestres. Os jovens mestres, eles estão querendo pegar o seu espaço dentro do universo dos vilões. E pra isso eles vão acabando com esses vilões mais famosos, que são da antiga, né? Sim, sim. Tanto, tem até umas cenas maneiras na revista, cara, que é eles aqui, ó, abre certinho. Que é eles lá na sala deles, lá no QG, eles têm aqui a cabeça da galera, dos vilões. Pô, que irado, tipo uma caçada, né? É, não, é isso mesmo, entendeu? E aí eles vão encontrando essa Brigada Juvenil, que é uma galera que age meio no anonimato, sim, e tal, sim. Entendeu? Eles vão pra Lativéria, eles vão passando por vários lugares, eles vão pra uma outra dimensão, faz umas voltas lá na década de 1940, lá em 1940, na Segunda Guerra, a época do Caveira, entendeu? Sim, sim. Que ele vai tentando juntar várias linhas temporais em uma parada só, vamos dizer assim, né? Uhum. Fica uma parada muito confusa, entendeu? Fica... É aquilo que eu falei antes, não é um roteiro mal escrito. Sim. Eu acho que é um roteiro muito confuso e muito... É tipo, era muita coisa pra explicar em pouca página. Eu acho que você foi enganado quando você compra uma revista dessa. Tá ligado? Na moral, eu tô todo enrolado pra falar disso aqui porque... Cara, eu comprei e falei, caraca, Vingança e tal, eu nem titubei. Eu falei, cara, vou comprar. Pum, comprei. A arte do Nick Dragotta é muito maneira. Bonito, eu vi. A arte é maneira, que é diferente da arte as artes originais, que é o Gabriel Delotto. As artes, tipo assim, cada capítulo, cada edição, né, que vai dividindo aqui, tem uma dessas artes, sim, que vão, sim, seguindo, dos vilões, né? vão seguindo aqui, ó, nessa sequência aqui, que é o Magneto, o Mercenário, Octopus, blá, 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 blá. Esse encadernado junta as edições de 1 a 6 da série Vingança e sim, tal, sim. Que não vale comprar só pela arte, entendeu? Ah, a não ser que você seja um
desenhista que procura incansavelmente. Ah, não, nem pra referência. Referência. Referência tem na internet, tem um monte de lugar, entendeu? Esse é um daqueles materiais que só vai ocupar lugar, né? É, só vai ocupar lugar na tua prateleira. E se tá com orçamento. Não vale a pena. É, se você não pode ficar gastando dinheiro a rodo, tipo, comprando vários encadernados, lendo qualquer coisa, eu não ia recomendar essa vingança, não. Então, não vale a pena. Kneel before me. I said. Bem, essa semana a gente jogou na votação qual vocês queriam e o vencedor foi Loki. Vou falar um pouco desse encadernado aqui que, honestamente, segue mais ou menos a linha do Vingança. Mas vou começar falando da parte boa dele. Tem a arte do... Esad Ribic, sei lá como é que se fala. Cara, a arte... só fazer um adendo. A arte dessa revista eu achei espetacular. É a melhor parte da revista. Eu achei fantástica. É uma arte meio aquarelada. Sim, sim. Com traços mega realistas. Cara, lembra um pouco a arte do Marvels. Quando você olha o Loki, assim, em algumas cenas, você pensa, caraca, passa aquela... Ele tá mal, pesado, né? Cara, a primeira cena da revista, aqui, é... Mostra pra galera. Não. Primeira cena, essa daqui. A primeira cena que Thor lá ajoelhado. A primeira cena dessa revista é ele aqui, ó, ajoelhado, tá todo ferrado, a mão toda cheia de sangue e tal, aí dá um closezão na cara do Loki. Eu acho que até as jogadas de câmera da parada são muito maneiras. A arte eu acho impecável. Você vê a cara, ele a cara tanto da mãe do Loki que aparece aí, quanto do Loki. Sim, sim. É, o quê? Um spoiler. O que que tem, cara? A mãe do Loki aparece aí. Foi esse spoiler. Assim, ele consegue passar aquele ele sofrimento, passa muita emoção, né? Muito sofrimento. E ele não bota uma cara bonitinha, por exemplo, bota... no Loki. Não é bonitinho, tipo assim, por mais que seja vilão, ele tem muita expressão. Sim, sem dente, assim, muita parada, as dentes são separadas. É muito errado. Muito a arte dessa revista é impecável. Vou contar um pouco da história dessa HQ. Ela começa já com o Loki tomou o poder, tá? Prendeu o Thor. E Odin também, tá tipo, tá geral encarcerado. E o Loki tá lá no poder com sede de vingança. E aí começa bem até a história. Começa a contar algumas coisas, conta um pouco da história deles. Aí passa por várias realidades paralelas. E em todas essas realidades, o Loki era o perdedor e o Thor era o vencedor. Aí, pô, fica essa enrolação toda. O Loki com sede de vingança e vai contando uma história. Vai contando. E, pô, aí a HQ acaba do nada. Isso que foi o mais frustrante pra mim, na minha opinião, que os caras rodearam muito nesse lance da vingança. Ele fica... Muita conversinha. Não vou dar spoiler, não, mas ele fica... Você falou mesmo, né? Ele fica uns dois capítulos assim, falando que vai matar o Loki, que vai matar o Thor, quer dizer que vai matar o Thor, porque o Thor tá preso. Sim, o Thor tá preso lá. Puto na cadeia. Nas últimas três páginas, duas páginas, ele, sei lá, tem um desfecho muito rápido. Ah, aí você fica assim, caraca, acabou? Eu acho que o Robert Rodd, acho que é o Rodd que fala, ele quis fazer tipo um plot twist genial, sim, tal, sim. Coisa assim, e eu acho que ele não conseguiu nessa revista. É, entendeu? Porque o que acontece, a HQ acaba e fica muitas pontas assim, você pensa, cara, o que aconteceu com tal personagem, o que aconteceu com tal personagem, você fica sem saber, entendeu? O final dela, eu não é vou contar aqui, é, né? Muito escroto o final. Se você ler, você vai entender que é muito escroto. Então, ele quis fazer um plot twist no final, assim, bem no finalzinho, pra você sim. que vai dar merda até o final. Mas aí final, não dá merda. Um plot twist e... Não, o mais louco é que, assim, que eu... Não, não posso falar, porque senão vai acabar dando spoiler. É, vai perder um pouquinho da graça que a revista tem. Se então. É que tem. É uma HQ que não vai te acrescentar nada em questão de digamos assim, de cronologia, de nada. É apenas uma história fechada, separada do Loki, que a arte é impecável. Não tenho que reclamar dessa arte. Pô, mas eu acho que vale você comprar ela se você gosta do universo exatamente. Do Thor. É. E pela arte, eu acho que valeria exatamente, a pena comprar. Exatamente, é isso que eu ia falar. Se você curte o Loki, se você é fã fanático, pô, vai na fé. Você vai comprar, você vai curtir uma história do Loki. Se você tá com a grana apertada, eu não recomendo essa HQ porque vai ser... Não é dinheiro jogado fora, mas também não vai acrescentar em nada na sua coleção. Chegou a hora mais esperada do vídeo.
acredito que vocês estão ansiosos aí. Ih, rufem os tambores! Anunciar o Felizardo que ganhou o encadernado de Batman, Piada Mortal. A gente conferiu se o cara cumpriu todos os requisitos, pois né? É. E quem ganhou foi o Hugo Andrade. Pode deixar que a gente vai entrar em contato com você. Sim, sim. E pra te enviar tudo certinho na tua casa. Parabéns. E pode ficar ligado aí, galera, que vai ter mais promoção. Pois vai ter é. Um monte de parada maneira que a gente já tá tudo, ó. Esquematizado. Na manga. Próximo já sorteio é? Deve sair em breve. Então, você que não ganhou, não fique triste. Porque... Exatamente. Vai ter muita parada. Vai ter paradas. Vão ter paradas exclusivas. Pois é. A gente tá fechando os patrocínios. Vai ter produção. Infelizmente. Vai ter produção própria. Vai ter parceria com, pois é. Com loja. Vai ter um monte de parada enfim, maneira, cara. Que gente... agora a gente. O negócio tá sério. Pois é. Ah, por favor, Hugo, não esquece, cara. Posta lá no Facebook, marca lá o Mamute. Posta pois lá na é. Página do Mamute que a gente deixa postar. Vai lá, marca a gente, mostra pra galera que você recebeu. É, e tinha uma galera muito, muito engraçadinha falando, é caô, que não sei o quê. Exatamente. É muito histórico pra eles sortearem. A gente quer agradecer a todo mundo que participou. Pois é, mais uma vez agradecer. Acabando a brincadeira, né? Vamos agradecer a todo mundo que participou, cara. Foram quase, sei lá. Cara, foram 300 e poucos inscritos, quase 400 inscritos. Cara, foi a galera que participou. Tinha gente, galera comentando, indicando outras pessoas. Verdade, cara, foi muito obrigado, legal gente. A participação de todo mundo. E, pô, e mais uma vez agradecer, né, pelos mil... Exatamente. Um like na fanpage, que esse foi o nosso primeiro sorteio. E a ideia do sorteio era agradecer a galera. Teve um feedback muito bom. A gente já deu um up irado na página é. Já de novo. E pô, a gente quer agradecer também a interação que tá. Que a gente tá, é. Pô, a gente tá conseguindo conversar bem com vocês e isso é muito legal. Continuem é isso que deixando a gente gosta mesmo de... as questões, os comentários, porque isso agrega a valor à nossa página. Tá bom. É isso, galera. Até semana que vem, valeu! Agora sim. Você aquece? Isso é muito difícil. Eu me aqueço assim.